Aí vem Marcelinho Paiva, que sabe o quarto gol brasileiro. Trabalha o Dudamel. Olha o que ele fez do Dudamel. Bateu pro Merecinho o gol. O Dudamel vai voltar tontinho pra Venezuela. Todo voo de volta, ele não vai entender nada. Gaúcho puxando o contra-ataque brasileiro. Ronaldinho conseguiu o drible lindo. Lança o Ronaldinho, tocou na frente pro Wagner. Passei a falar com o Ronaldinho Gaúcho puxando o contra-ataque. Olha o drible que ele dá pra cima do Gerard. Mais um. Que lindo lance, Romário. Mais um, Romário. Abusou. Tem que fazer. Tá aqui, Romário. Quarta vez. Lá vai Denilson, tocou na frente. Lá vai ele pela esquerda. Rivaldo e Juninho pelo meio. Denilson faz a fita. Denilson nele. Lá vai Denilson. É falta nele. O juiz diz que não. Rivaldo, ele gostou. Pra cima da marcação do Medina. Neymar pedalou, entortou. Driblou. Que jogada bonita. Veja aí a jogada sensacional do Neymar. Derrubando dois. Depois de um drible. Técnico da seleção brasileira. Olha aí o Felipe. Ele faz fila ali. Veja o drible bonito do Firmino. Esse jogo de preparação para a Copa América. Que beleza, Ronaldinho! Faz favor. Ele pisou na bola e botou entre as pernas do jogador da Aventura. Em cima dele. Ronaldinho domina. Linda jogada de Ronaldinho. Olha só o que o Ronaldinho fez ali. Como é que você? Pues la Venezuela que principio pues, podría golear. Madre mía, ¿cómo está Nilsson? ¿A qué se sale? Los aficionados béticos estarán hoy. Y ¡olha só que bonito lance dele! Bateu pro gol por cobertura! Na trave! Lance mais bonito o jogo. A torcida argentina aplaudiu. Olha o Vinícius Júnior querendo graça. Brigou, sensacional Vinícius Júnior. E garoto, para tudo! Jogar no contra-ataque, como está acontecendo agora. Lá vem Ronaldinho de novo. Vai pra cima da marcação do Ajala. Vai tentar mais uma vez. Lá vem Ronaldinho, abriu o espaço, bateu de pé direito. Morano faz a defesa. Ele podia ter chegado um pouquinho mais, porque já tinha feito a fita. Boa de peito, ajeitou pra Robinho. Ele vai pra cima da marcação. Fez a graça. Brigou, Ronaldo gostou. Olha o Robinho. Olha o Robinho. Espetáculo. Bateu pro meio. Levanta do gol. Vem na habilidade, vai fazer uma graça ali, olha a graça que ele faz. Você vai chegar a olhar pro lado. Neymar, espetacular. Eu realmente tô tirando a vida nesse categoria, mas que categoria. Takes over. Do you like the turn? Aquí la tiene William. Qué jugada esa, William, ¿eh? Bueno, y tiro de esquina para Brasil. Cocina. Muito de trás o Ronaldinho. O recuo, vai Ronaldinho, brigou pela bola. Ganhou do goleiro aí, Ronaldinho. Fez a fita! Fez a fita! Gol! Ele toca pro Ronaldinho Gaúcho. E olha como é que ele entrou.
Jorginho. No, keeps his feet. Oh! Para Romário, posição legal, saiu o goleiro, fez a pinta, lá vai Romário, é gol! Faz marcação individual em cima do Ortega. Vem o Emerson. Aí o Alex. Pegou. Entre as pernas do argentino. Lá vai o Alex. Mais dois. Ele toca para Ronaldinho. Saiu. Olha os meninos. Olha os meninos. Olha o Alex. Olha o Brasil. Neymar. Deu uma carretilha. Agora vai. Bacana. Bonito. O Ronaldinho. Ele parte no meio de três. Sai de dois. Insiste. Tirou bonito. Botou na frente. Que lindo lance. Bateu cruzado na rede. Pelo lado de fora. Gostou, a galera foi junto com ele. Esse é o Ronaldinho. Daniel Alves, abriu bonito, mete pro gol, tentou o cruzamento, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! A recuperação ali do Cavalieri, o Pedrinho, 10 dessa, ih, rapaz, hein? Alex se posiciona na entrada da grande área, que drible, o McIntosh ficou todo, o cruzamento pro Amoroso. Pega, sai do gol. Olha o Brasil tentando, chegando, lindo lance, dois, faz, olha o gol, faz. 2-0 Brasil, a tabela rápida, tentativa com o Túlio, botou na frente, aí o Túlio, o toque, e o Túlio, que lindo lance, gol! Olha o gol! Olha o cruzamento para ele, ainda tem a chance. Fez a fita linda, jogada, tocou! Golaço! Botou na frente, posição legal. Vamos, Ronaldo! Faz esse, Ronaldo! Bateu! Gol!